Olá alunos da Eja, bem-vindos a mais uma aula de ciências. Aula de ciências para a Eja. Eu sou a professora Karine Brandão. A nossa aula de hoje tem como tema revisando identidade. Lembra que nós tivemos aulas, né, sobre identidade e vimos o que que identidade tinha a ver com ciências, né? É, e que identidade não era só aquele documento. Que a gente leva para todos os lugares para a gente é, ser identificado, não é verdade? E aqui a gente vai agora revisar todos os conteúdos que nós estudamos dentro daquele bloco né, é, de tema gerador sobre identidade, como pro, fazendo exercícios, né, entendendo um pouco, um pouco mais sobre esse conteúdo através de atividades que nós vamos realizar. Tranquilo até aqui? E aí, para dar boas-vindas, né? Eu trago a imagem aqui ó, de Rita de Cássia dos Anjos, né? Ela que é doutora brasileira e astrofísica, especialista em raios cósmicos, ela recebeu o prêmio L'Oreal Unesco, ABC para Mulheres na Ciência. E ela diz o seguinte: ela estuda raios cósmicos. Ela diz que a física de raios cósmicos nos permite entender melhor o universo. Ou seja, elas nos conta a nossa história, o que havia antes de, antes de nós, de onde viemos, de onde veio tudo. Olha que legal! Então, que inspire, né? Que Rita de Cássia, dos Anjos, possa nos inspirar as futuras cientistas, aos futuros cientistas que estão aí me ouvindo agora, né? E querendo aprender um pouco mais. E uma música que eu trago, né? É de Cíntia dos Santos, que é uma paródia, na verdade, da música Ai Se Eu Te Pego, que é uma música que revisa o sistema de classificação, né? Reficofage. E a música diz o seguinte, reino, filo, classe e ordem, Reficofage é Reficofage. Família, gênero e também tem espécie, Reficofage é Reficofage. Lineu, no sistema Nature. Começou a classificar os organismos em grupos hierárquicos. E por táxons, começou a chamar reino, filo, classe e ordem. Reficofage é reficofage. Família, gênero e também tem espécie. Reficofage é reficofage. Propôs também regras de nomenclatura. Taxon, latim e nome da espécie sempre em, tá, em tálico. Primeiro, o gênero com inicial maiúscula. Depois, os epíteto com inicial minúscula. Reino, filo, classe e ordem. Reficofage é Reficofage. Família, gênero, espécie, subespécie. Reficofage é Reficofage. Então, pro, o que é isso tudo que a senhora falou? Essa forma aqui, né? Esse Reficofage, entre aspas, é o que? São as iniciais, né? Da forma como nós classificamos né, é os seres vivos. E aqui embaixo, né, a gente vê um pouco né, na música da explicação de como a gente dá o nome das espécies. Por exemplo, o, nosso, o nome da nossa espécie, né? É Homo Sapiens. Então são dois nomes. O primeiro é o nome do nosso gênero, Homo, e o segundo é o nome do nosso epiteto específico, Sapiens. Tá bom? E aí ele vai explicando aqui nessa música um pouquinho como é que funciona e quem pensou, né, que foi Linneu no sistema nature essa classificação dos seres vivos, tá? Dessa forma. E aí quais são os objetivos da aula, né, da nossa aula? Compreender a diversidade biológica como variedade, variabilidade que encontramos em organismos vivos em seus diferentes níveis, seja ele genético, intraspecífico, Interespecífico, de ecossistemas biológicos e culturais e os ambientes nos quais eles estão inseridos. Além disso, nós temos um segundo objetivo que é descrever características de seres vivos, tamanho, forma, cor, fase da vida, local onde se desenvolvem, relacionados à sua, à sua vida cotidiana. Além disso, o que, que nós temos? Um último objetivo: compreender a classificação biológica dos seres vivos, tá? E aí eu trago essa charge. Olha aqui, tem um homem aqui, né, com uma lupa, meio pesquisando, estudando, né? E aí tem esses dois insetos aqui conversando um com o outro. Olha o que ele fala: um inseto fala para o outro, não olha agora, mas está chegando mais um biólogo. Aqueles que colocam nomes esquisitos na gente. Então, o que são esses nomes esquisitos? É o nome científico, né? O nome das espécies, tá? Que é essa construção biológica desse, dessa classificação. E aí, agora, a gente vai revisar, né? Essas, essa identidade, esse nome, essa classificação das espécies, né? O conteúdo que nós vimos. Sobre o tema, dentro do tema gerador identidade, nós vamos revisar com o Jamboard, tá? Então a prova parar aqui um pouquinho, esse compartilhamento e vou compartilhar com vocês agora o Jamboard. Então, agora aqui no Jamboard, né? Nós vamos revisar um pouquinho, fazendo algumas atividades, né? Algumas, alguns exercícios. Então, esse primeiro exercício, ó, leia o texto a seguir. E responda corretamente as questões 1 e 2. Então, para a gente chegar nas questões 1 e 2, a gente tem que ler o texto. Animais do Pantanal é um texto, né? Da é toda a matéria. O Pantanal é o menor bioma brasileiro, localizado nos estados do Mato Grosso e Mato Grosso do Sul, é considerado a maior bacia inundável do mundo. Sendo um dos ecossistemas mais ricos do planeta em biodiversidade. Alguns animais em riscos de extinção no bioma são onça pintada, pantera onca, onça parda ou suçuarana, puma com colo, servo do pantanal, blastoceiros, arara azul grande, anodorincos e acitinos, lobo guará. Crisócio, Brachyurus, Ariranha, Pteronura brasiliensis, dentre outros. Entre as espécies de aves, até o momento, cerca de 460 aves estão catalogadas. Entretanto, segundo a WWF, uma organização não governamental brasileira, há cerca de 650 aves das mais variadas espécies que compõem todo o bioma. Número que ultrapassa as da América do Norte, cerca de 500. A ave Tuyuyu jabiru mictéria, conhecida como jaburu, é a ave emblema do Pantanal, que é essa aqui que está nessa imagem, sendo uma espécie endêmica da região. Pro quantos nomes diferentes são esses aqui, ó: Pantera Onca, Puma com color. Então, esses são os nomes científicos, né? Da onça pintada e, por exemplo, aqui tá, sussuarana. Vamos para a questão, tranquila até aqui? Então, a questão 1, um, né, referente a esse texto. A sussuarana, puma concolor, é um dos mamíferos de médio porte mais representativos do Pantanal. Observando o nome científico desse felino, qual é o nome científico? Puma concolor. Qual é seu epiteto específico? Escreva abaixo. Lembra, né? A gente viu na música agora, não foi? Todo nome científico, né? Ele vai ter o primeiro nome referente ao nome da, do gênero, né? E o segundo nome é o epiteto específico. Então, qual é o epiteto específico da sussuarana, que, tem, que é chamada de puma concolor? Qual vai ser com um color? Esse é o epiteto específico. Tranquilo? Vamos agora para a nossa segunda questão, referente ainda ao texto. O lobo-guará, crisócio, crisócio bra é, brachyurus, é uma espécie de canídeo. Endêmico da América do Sul, ou seja, ele é, é daqui da América do Sul. Não existe em outros lugares, né? Naturalmente. Observando o um nome científico, Crisóssium Brachiurus, podemos afirmar que seu gênero é brachiurus, canídeo, crisócio Lobo Guará ou Mamália, A gente já viu na questão de cima, né? Pra já deu um spoiler. Então o que, que é? Qual que é? Crisócio. Por quê? Porque é o primeiro nome dentro do nome científico do nome do lobo guará. O primeiro nome ele sempre é referente ao gênero. Então qual é o gênero do lobo guará? Brachyurus. Letra A. Tranquilo até aqui? Beleza. Então vamos seguindo para a próxima questão. Essa questão é foi retirada né, do mundo da educação, que ela diz o seguinte: muitas pessoas não sabem diferenciar corretamente o que é um ser vivo de um ser não vivo. Entretanto, os organismos vivos apresentam características marcantes que permitem essa diferenciação. Uma dessas características é a capacidade de responder a estímulos. Então, dentre as diversas características que faz a gente identificar um é, ser vivo de um ser não vivo, por exemplo, um tijolo né, de um animal, e saber que um animal ele é um ser vivo é porque ele tem algumas características que o tijolo não tem. E aí, ele está falando aqui, nessa questão, de uma característica específica, que é a capacidade de responder a estímulos, uma capacidade denominada de irritabilidade, flexibilidade, complexibilidade, complexidade ou reação, a capacidade de responder a um estímulo, ela pode ser chamada de irritabilidade, certo? A letra A. E agora para essa quarta questão, ela diz o quê? Olha só. É comum dizer que todos os organismos são formados por células. Então, a gente está falando aqui de células. Estruturas conhecidas como a unidade funcional e estrutural dos seres vivos. Alguns organismos, no entanto, são acelulares, e por isso, alguns autores não os consideram vivos. Então, vamos entender o que, é que ele está falando até aqui? Olha só. Primeiro, que é comum dizer que todos os organismos têm células. E o que são essas células? Elas são a unidade funcional e estrutural dos seres vivos. Quando a gente diz que a gente está falando de unidade, a gente tem que lembrar de quê? De que número? O número 1, um, não é verdade? A unidade. E quando ele fala aqui de uma estrutura, uma, é uma unidade funcional e estrutural. Funcional vem de quê? De função. Então é uma unidade que tem uma função própria e estrutural, que é uma estrutura que tem uma forma própria. Então todos os seres vivos vão ter pelo menos uma célula que tem uma função e estrutura própria. Beleza? Tranquilo até aqui? E aí, Pró, o que, que ele fala mais? Só que existem alguns organismos, no entanto, que são. Acelulares. O que, que é um organismo acelular? Vamos lembrar, ó. Prova a escrever aqui essa palavra, hein? Acelulares. O que, que acontece aqui com essa palavra? Por que, que a senhora escreveu assim, separado esse a? Porque esse a aqui, ele significa uma negação. Uma negação da palavra que vem depois. Acho que professora de português? Não, mas a gente precisa um pouquinho de português para a gente entender aqui, tá? Português é essencial para a gente compreender a ciência também e essa linguagem da ciência. Então, esse a vai ser uma negação do que vem depois. Então, a celulares são seres seres que não têm, por isso do a, não tem o que? Células, tá bom? E aí é isso que ele fala, ó. alguns organismos, no entanto, são acelulares. E por isso, alguns autores não os consideram vivos. Quem são, né, dentre esses quatro, essas quatro alternativas listadas aqui abaixo, né, qual dessas quatro alternativas é a única que não possui células em sua constituição? Qual desses seres vivos aqui que não tem células na sua constituição? Bactérias têm, fungos também têm, protozoários também. Só nos resta os vírus. Quem são os vírus, Pro? Os vírus são considerados, tá? É, agentes biológicos. A pró vai escrever aqui, ó, agentes biológicos, tá? Eles Atuam sobre as células, mas eles não são considerados vivos por alguns autores, tá bom? Por quê? Porque eles não possuem células. Tranquilo até aqui? Tudo certo? Então, agora, para a gente continuar nossa revisão dentro desse tema maior, né? Que é identidade, qual a relação da identidade com as células, com os seres vivos, com a ciência... A gente vai, né, para uma outra, é, vai jogar, né, vai apresentar dois jogos aqui no World Wall para vocês, para a gente relembrar um pouquinho sobre, um pouquinho mais, sobre esse tema gerador que nós estudamos, que foi identidade. Tranquilo até aqui? Vamos lá. Então, ó, caracterização dos seres vivos. Nós vamos, temos várias opções aqui, tá vendo? Coloridas nesses retângulos, né? É, falando sobre heterótrofo, metabolismo é. Uma célula é formada por autótrofos. Elementos químicos presentes em todos os seres vivos são. Pluricelular a energia que os, os seres vivos precisam para sobreviver é obtida pela sua. E unicelular. A gente vai tentar. Encaixar esses retângulos aqui na, é, na frase né, mais adequada. Tranquilo? Então vamos lá. Ó. São seres vivos, tem um leão aqui, né? São seres vivos que não produzem o seu próprio alimento e precisam se alimentar ingerindo outros seres vivos. Então, é um ser vivo que não faz, por exemplo, fotossíntese. Como é que é chamado mesmo os seres vivos que não produzem o seu próprio alimento? são seres heterótrofos. Tranquilo até aqui? Nutrição. Pro nutrição? Não sei. Vamos ver. Sempre que vocês forem fazer uma atividade, que vocês forem fazer uma prova, tá? Tô em dúvida, não tô entendendo muito bem. Vai para a próxima alternativa, dá uma lida, vê o que, que vem depois. Tranquilo? Então vamos lá. Ó. Nutrição. Tá muito vago pro. O que, que é nutrição? Vamos ver o próximo. É um ser vivo formado por uma única célula. Se ele só tem uma célula, ele é unicelular. Então, a gente já tem aqui, ó, unicelular. Carbono, hidrogênio, oxigênio, nitrogênio e fósforo. Esses são elementos químicos que tem aqui na tabela periódica e que são essenciais para a vida. Por quê? Porque todos os seres vivos tem esses elementos em seu corpo. Olha só, é um ser vivo formado por mais de uma célula. Hum, então, ele tem mais de uma célula, ele tem várias células, ele tem pluri, pluricélulas pluricelular. O conjunto de reações químicas responsáveis por formar ou romper Moléculas complexas e ou produzir energia. O que é isso? A gente viu na aula, né? Nas aulas sobre identidade, as características dos seres vivos, para a gente considerar um ser vivo vivo, que é o que? Todo ser vivo tem metabolismo. O que é esse metabolismo? Esse conjunto de reações químicas. Então, metabolismo é membrana celular, citoplasma e material genético. Quando nós estudamos sobre os seres vivos, nós vimos que a célula ela é a unidade básica da vida, não foi? Vimos agora inclusive um exercício, né? E toda célula ela tem pelo menos essas três estruturas: membrana celular, citoplasma e material genético. Então, uma célula é formada por são seres vivos que produzem o seu próprio alimento, por exemplo, as plantas. Quando a gente sabe que um ser vivo ele produz o próprio alimento dele, a gente diz que esse ser vivo ele é auto, auto vende a si próprio, autotrófico ou autótrofo, vem de comida. Então, são seres vivos que produzem o seu próprio alimento, que como as plantas. Só não sobrou o que, o que estava falando aqui de nutrição. O que, que é nutrição? É a energia que os seres vivos precisam para sobreviver é obtida pela sua nutrição, ou seja, pelo que eles se alimentam. Tranquilo? Vamos ver? Se acertamos. Yes! Acertamos tudo, agora nós vamos aqui para a próxima. Atividade, o próximo exercício para a gente finalizar com chave de ouro a nossa aula de hoje, tá certo? Então, a prova vai compartilhar aqui com vocês a última atividade. Eita! Como se escreve o nome de uma espécie? Ih, e aí? Dois nomes, gênero e espécie. Tá vendo ali em cima? Ah, acertei! Será que teremos mais uma questão? Qual é o pai da taxonomia? A gente viu que era quem? Lineu. E será que a prova vai é conseguir? Ai, meu Deus, tenho que correr. Será. Eu vou conseguir? Aí. Qual é o reino dos seres humanos? Nós estamos classificados em que reino? Animal, vegetal, né? Animalia, plantae, monera, fungi. Qual é o nosso reino? Protista? Será que somos protistas? Será? Será que a PRO consegue. Ai! Perdeu. Será que a PRO consegue aqui mais uma vez? Vamos lá, a PRO vai tentar. Aí. Agora a prova fez só um gostinho de quero mais para vocês, tá? Para vocês verem qual é a atividade, como é que é, por quê? Porque agora a gente vai compartilhar e finalizar, finalizando essa aula, tá? A prova vai compartilhar com vocês o, a estrutura, né? É, da revisão aqui da gente, mas vai deixar também o link para quem quiser conhecer e fazer essa atividade, revisar um pouquinho mais, tá bom? Então, a gente voltando aqui para o nosso slide, agora, certo? Para a gente finalizar a nossa aula. Então, nós revisamos com o Jamboard algumas questões e nós aprendemos um pouco mais com o World Wall, né? Sobre a característica dos seres vivos e também o último joguinho que foi a classificação dos seres vivos, tá? Fica aí o link para quem tiver interesse. E agora, resumindo a nossa aula. Né? Nós vimos sobre a classificação dos seres vivos, né? reino, filo, classe, ordem, família, gênero e espécie, que era o Reficofage. Especialmente nessa aula, nós vimos o que? A nomenclatura, né? revisamos um pouco a nomenclatura biológica, o nome das, como se dá o nome de uma espécie. Tá bom? Agora é a sua vez de fazer a atividade, de aprender um pouco mais, de estudar, tirar as dúvidas. Eu fico por aqui, peço que se cuidem, que usem máscara. Agradeço que vocês tenham ficado comigo até agora e qualquer dúvida, entre em contato comigo pelas redes sociais. Tchauzinho.